Osmanthus wine tastes the same as I remember, but where are those who share the memory? Olá pessoas, vocês podem estar se perguntando por que eu estou com uma roupa tão elegante como esta, mas eu tô assim a caráter porque hoje eu vou falar sobre uma planilha que eu fiz no Excel, que me levou vários dias, sinceramente, pra fazer e muito trabalho. Eu realmente ralei bastante pra concluir ela, e o objetivo principal dela é ajudar qualquer um que joga Genshin Impact ao passo os personagens pro nível 90 e os talentos também. Ou qualquer nível que você quiser, ela é bem personalizável mesmo. Essa planilha vai ser bem útil pra mim, eu realmente espero que pra você também que tá assistindo. Porque assim, eu pelo menos gosto de organizar as coisas. Eu já tinha uma planilha no Excel pra uso pessoal, bem simples, de certos materiais que eu precisava pra os personagens que eu quero conseguir no futuro, ou pra personagens que eu já tenho. E aí eu sempre ia lá e usava ela pra organizar mesmo. Eu vou deixar essa planilha na descrição desse vídeo e você pode baixar e usar do jeito que quiser. E ela não só contém os personagens do jogo, mas também tem duas páginas extras, onde uma representa uma rotação semanal que mostra quais os domínios que abrem de segunda a domingo, no caso domingo a domingo. E a outra página é uma parte meio personalizada que representa a sua rotina, então você pode preencher ela do jeito que você quiser pra fazer as coisas que você quer fazer em cada dia da semana. E eu sempre vou estar atualizando ela, tá? Eu me comprometo, tô me comprometendo a isso, de sempre atualizar ela conforme lancem novos personagens, ou então conforme eu receba sugestões boas, vocês podem inclusive sugerir, porque eu vou estar sempre olhando e se alguma sugestão for bacana, eu posso ir lá e atualizar a planilha e colocar ela novamente na descrição desse vídeo, a versão atualizada dela. E assim, não é que não existam ferramentas similares a essas por aí. O Genshin, ele tem uma ferramenta que mostra quais os itens necessários pra acender personagens, pra upar personagens, pra upar os talentos dos personagens. Só que, pelo menos no site deles, o oficial, não fica salvo o que você já tem, o que você já coletou. Então, por exemplo, você pode entrar lá, acessar e ver o que precisa, só que ele não vai ficar salvo em local nenhum, não tem uma espécie de armazenamento pra aquilo. O fandom também, o fandom, ele tem lá todos os itens, se você for lá e pesquisar, você pode encontrar tudo que é preciso pra upar algum personagem, os talentos e tal. Só que não tem uma espécie de armazenamento. Você não consegue chegar lá e deixar salvo as coisas que você já tem. Então essa planilha vai ser útil justamente pra isso. Ela não só vai exibir o que você precisa, como vai ter uma coluna que você vai poder colocar lá. Olha, eu tenho tantos desse item, eu tenho tantos desse outro. E deixar salvo. Pronto. Então é isso, eu acho que eu já falei bastante aqui no comecinho, eu vou agora mostrar como é que se usa essa planilha de uma forma bem simples, até porque ela é uma planilha simples pra se usar. E bora lá. Pronto, já tô com a planilha aberta aqui. E essa é a página inicial dela, o menu, onde você pode escolher qualquer personagem que você quiser pra ir até a página dele. Eu separei aqui por elemento e em ordem alfabética de cada elemento. Por exemplo, a Amber tá em primeira do Pyro, porque é com A o nome dela, é a primeira. O Ayato aqui, a Aloy, a Faruzan, o Alheitan, a Beidou, o Albedo. Então, tipo, tá em ordem alfabética, além de estar separado por elemento, pra ficar mais fácilzinho também de você identificar, né, qual personagem que você quer. Então tá, eu vou escolher um personagem aleatório aqui. Eu vou pegar o Xiao, meu personagem favorito. Então é só chegar com o mouse e clicar que você vai para a página do Xiao. Tá aqui, bonitinho. Coloquei aqui uma imagenzinha pra ficar uma coisa legal também visualmente, né? Então aqui vai estar mostrando os materiais que você precisa pra upar o level de forma padrão. Então, por exemplo, do 1 ao 20 vai ser essa quantidade aqui. Do 20 ao 40 é essa. 40 ao 50 é essa. Isso aqui é o mesmo, tá? Pra todos os personagens. Qualquer outra página que você for, por exemplo, aqui a Xiang Ling vai estar os mesmos, porque isso é o padrão pra todos os personagens, não muda. Aqui embaixo tem os itens de ascensão, que são aqueles que você precisa pra poder passar de um determinado nível. Por exemplo, você chega no nível 40, aí você tá travado nele, você não consegue ir pro 41 até que você faça a ascensão. Então tá aqui também os itens pra acender o personagem, tudo certinho. Eles sim são exclusivos, tá? Pra cada personagem tem o seu próprio conjunto de item, no caso. E aqui a parte personalizada, que é a parte onde você vai passar a maior parte do tempo nessa planilha. E é bem simples mesmo, é realmente só você colocar o seu nível atual, ou seja, o nível que o personagem se encontra no momento, e o nível que você quer chegar com ele. Não precisa ser 90 necessariamente, se você quiser upar, tipo, do 1 até o 80, do 1 até o 70, ou então do 50 até o 80, enfim, você coloca aqui do jeito que você quiser, que vai gerar os itens que você precisa pra chegar naquele nível. Tá, então, por exemplo, você quer montar esse planejamento pro personagem que você não tem ainda. Então é só você colocar o nível 1, né, como nível inicial, e o nível 90 como que você quer atingir, ou 80 ou outro, enfim. E aí, com isso, já vai gerar aqui os itens que você precisa pra conseguir chegar nesse nível com aquele personagem. Certo, aí aqui embaixo tem a parte dos talentos, que é a mesma coisa da parte do nível aqui. É só você colocar um nível atual e o nível que você deseja chegar com seu talento. Pode ser que muitas pessoas, por exemplo, que estejam vendo esse vídeo e baixem essa planilha, já tenham os talentos upados até um nível. Por exemplo, nível 6, que é o nível máximo que você pode chegar sem usar item de boss. É só você vir aqui e colocar que o nível atual é 6 e o nível desejado, como sendo 7, 8, 9, 10, enfim, o que você quiser. Só uma coisa que você precisa saber é que você não pode chegar aqui e colocar 6
com o nível desejado ali do lado estando 1. Por quê? Porque não tem como ir do 6 ao nível 1, não tem como voltar. Então ele dá um erro aqui, ele diz, ó, o valor deve estar entre 1 e 10, números inteiros, e não pode ser maior que o level desejado. Então é só você colocar antes o nível desejado, tipo, tá 8, por exemplo. Aí agora você vem aqui e bota 6. Aí do 6 ao 8, o que é que eu vou precisar? Aí ele vai dizer aqui embaixo o que você vai precisar. Vai precisar de duas sombras do guerreiro, que é o item de boss. Algumas essências de slime aqui também. Inclusive, eu coloquei o seguinte pra facilitar. Aqui embaixo ele meio que une. Porque, por exemplo, se você vê aqui, ó, nos talentos, tanto talento como ascensão precisa de mesmo, dos mesmos itens. Que no caso é o quê? Condensado de slime, secreção de slime, essência de slime. Então eu juntei tudo pra você saber o que você precisa de maneira geral. Mas se você quiser algo mais específico, é só você vir aqui, ó, e colocar um. Ou então, tipo, sei lá, 20 ao 20. Eita. Errado aqui, que não pode, né, ser maior. 20 ao 20. Então, se você botar níveis iguais, ele não vai precisar de nenhum item. Por quê? Porque você não gasta nenhum item pra ir de um nível atual até o mesmo nível. Então, pra você saber especificamente só do talento, quais os itens que você precisa, é só você ou zerar esses dois níveis aqui ou botar níveis iguais, que aí você não vai gastar item nenhum. Então, agora com isso, se eu quiser ir do 6 ao 8, eu vou gastar somente 10 filosofias da prosperidade, 10 essência de slime e 2 sombras do guerreiro. E aqui embaixo também mostra a mora que você precisa. No caso aqui é 380 mil moras. É isso, basicamente. É bem fácil mesmo de usar a planilha, tá? Inclusive aqui embaixo também tem a parte de mora, né? Que você coloca o seu saldo em mora. Tipo, eu botei aqui 10 milhões como exemplo, mas você pode botar qualquer um. Eu tenho, sei lá, 7 milhões. 7, 1, 2, 3, 0, 4, 5, 6. Tenho 7 milhões, tá aqui, ó. Ele vai ficar verdinho, como vocês podem ver, se a quantidade que você colocou for maior ou igual à quantidade que você precisa. Então, por exemplo, eu preciso de 380 mil moras aqui pra upar o meu talento do nível 6 ao 8, não é? Beleza. Como eu tenho 7 milhões, ele vai ficar verde. Agora, se eu colocar, por exemplo, 370 mil, 370, 1, 2, 3, ele vai ficar vermelho, tá vendo? Então, estando vermelho indica que você não tem a quantidade ainda necessária para aquilo que você quer. Agora, eu coloquei mais duas páginas extras, que é a rotação semanal e minha rotina, que são bem simples de usar também, tá? É só você clicar nela aqui que você vai. Por exemplo, a da rotação semanal, ele simplesmente mostra quais os domínios que abrem em determinados dias. E ele tá azulzinho assim, mais destacado, porque eu fiz um código que ele pega a data que você tá abrindo a planilha e exibe aqui. Então, assim, se eu tivesse abrindo uma sexta, ia tá aqui azulzinho, claro, também. Na quinta, a mesma coisa. Como eu tô no domingo, então ele tá aqui, domingo, mais destacado. E outra coisa, eu botei uma observação aqui no canto, como vocês podem ver, ó, que no Brasil, o reset ocorre às 6 horas. Então, por exemplo, ele vai ficar aqui azulzinho, claro, assim, até às 6 da manhã da segunda. Então, por exemplo, mesmo que passe pra segunda-feira, que seja 3 horas da manhã da segunda, ainda vai estar azul claro o domingo, porque o servidor só reseta e só vira mesmo de 6 horas. Então, só de 6 horas da manhã, a partir de 6 horas, que vai deixar de ser domingo e vai passar pra segunda aqui, vai ficar clarinho. E a última parte é aqui a minha rotina, que é uma coisa mais personalizável, e eu fiz algo bem básico inicialmente, tá? Vocês podem até comentar sugestões de como vocês querem que essa página fique, e aí eu posso mudar, claro, porque eu realmente só queria só fazer algo simples por agora no começo, essa parte aqui, porque eu não tinha muitas ideias do que pode ser legal de fazer aqui. E eu também queria deixar bem personalizável, então você mesmo pode chegar aqui e editar do seu jeito e criar do seu jeito, enfim. As outras páginas, elas são travadas, então não dá pra editar, fazer uma coisa. Mas essa aqui não, essa aqui é livre, você pode vir editar do seu jeito, como você quiser. Osmanthus. E essa foi minha planilha, eu realmente espero que você tenha gostado. Se você não gostou, diga o que é que não gostou, que eu posso muito bem atualizar ela, como eu falei que eu ia fazer. E, como eu falei novamente, eu vou me comprometer, tá? A toda vez que chegar um personagem novo, eu ir lá e atualizar ela. Então é só você voltar nesse vídeo aqui, ir na descrição e baixar a nova versão quando tiver um novo personagem, que vai estar tudo certinho. Então é isso, obrigado por assistir meu vídeo. Obrigado por estarem comigo até aqui, obrigado pelo apoio que eu tô recebendo recentemente nos vídeos, tá sendo muito legal, tô muito feliz, não esperava isso tão rápido, eu realmente só esperava que ia crescer um pouco mais daqui a meses e meses e meses, então realmente fiquei muito surpreso e feliz com tudo isso recentemente. E é isso, fiquem bem meus caros e até a próxima. Tchau.